gente, que é o número da perfeição. Aí bora comer. Vou começar com a batata. Eu quero saber o gosto desse aqui, bora lá. É de queijo. É de queijo, gente. Deixa eu provar. É um pouco sem gosto, mas ainda assim é bom. Agora eu vou comer esse. É empanado. O negócio tá empanado, mas é bom, gente. Recomendo você provar. Esse aqui, eu vou comer que nem a coxinha. Olha de camarão. Cadê? Bota aqui pra eu focar. Deixa eu focar. Pronto, já vou. Bora provar esse aqui que eu tô ansiosa. Vou botar no molho. É bom, gente. É assado. É o salmão tá assado. Agora eu vou provar esse, que é o básico mesmo desse, ó. Só que esse veio com molho, ó. Esse aqui eu vou comer com tarê.